Estamos ao vivo, então, em todas as redes sociais, na plataforma do aluno, e quero dar boas-vindas para você nesse segundo dia do workshop de marketing para redes sociais. Para quem não me conhece, sou a Ana, sou gerente de marketing aqui da Voito, e aí durante essa semana estou falando sobre várias redes sociais, as principais redes sociais que as empresas têm usado para alavancar os seus negócios. E hoje vou falar do LinkedIn. E o tema da nossa live é LinkedIn para empresas, como se posicionar corretamente. Tenho certeza que você já ouviu falar dessa rede social, se não estiver já nela, mas será que você está se posicionando da maneira certa? Ou melhor, será que a sua empresa está se posicionando da maneira correta? É isso que a gente vai falar hoje. Para título de curiosidade, olha que dados interessantes. A gente tem hoje mais de 65 bilhões de mensagens enviadas por dia pelo LinkedIn. A gente tem mais de 500 milhões de usuários ativos em mais de 200 países. E aqui no Brasil, esse número de usuários ativos no LinkedIn tem crescido cada vez mais. 40% dos membros que visitam o ambiente visitam o LinkedIn todos os dias. Eu sou uma dessas usuárias. O LinkedIn hoje é uma das principais redes sociais que eu uso e vou explicar para vocês como que eu uso isso e como que você pode fazer para usar para sua empresa. Então, eu separei aqui alguns pontos para a gente conversar aqui hoje. Primeiro, quero desmistificar essa coisa de que LinkedIn é um site de empregos. Tem gente que acha que LinkedIn é isso. É um currículo online para você conseguir emprego. Você pode conseguir emprego por lá, mas não é só isso. Vou falar também das vantagens de se ter uma company page, ou seja, uma página para a empresa no LinkedIn, como ter uma company page otimizada, os tipos de conteúdo que você pode fazer para sua company page, como anunciar no LinkedIn e como fazer prospecção ativa no LinkedIn para gerar negócios. Então vamos lá. Para a gente continuar, eu quero esclarecer que esse é um conteúdo exclusivo de alunos premium, que são os alunos que têm acesso a todo o acervo de conteúdos da Voito, inclusive no plano All-in que a gente tem agora, que reúne todos os cursos da Voito e todos os materiais complementares, como esse workshop, por exemplo, que vai estar disponível na plataforma em breve. E se você ainda não conhece o Voito Premium e está assistindo a gente aí pelo Instagram ou pelo Facebook, fica aqui a dica. Então, em caso de dúvidas, estamos conectados na plataforma, em todas as redes sociais. É só mandar pra gente que o pessoal aqui dos bastidores, a Eveline, sempre aí ativa nas redes sociais para me passar as perguntas. Então, vamos começar. Primeira coisa. Gente, LinkedIn não é um site de empregos. Ao contrário do que muita gente pensa, ah, eu vou fazer um LinkedIn para colocar o meu currículo lá online e beleza, as empresas vão me achar e vou conseguir um emprego. Não é bem assim. O LinkedIn é uma rede social e nela você pode trabalhar muito bem o seu marketing pessoal, você pode fazer conexão com empresas e outros profissionais com características semelhantes ou que você admira para criar um relacionamento. E vocês vão ver mais na frente nesse workshop que sim, é possível gerar vendas e negócios pelo LinkedIn. Mas existe uma maneira mais de boas práticas para você fazer isso que funciona melhor. Mas aí tem uma frase que eu gosto muito do Dan Sherman, que ele é o autor desse livro aqui, Maximum Success no LinkedIn. E aí ele fala assim: o LinkedIn deve ser usado junto com o currículo, porém currículos só conseguem. Ah, eu vou repetir, que eu tô me embolando na frase. O LinkedIn deve ser usado junto com o currículo, porém currículos só conseguem mostrar quem você foi e não quem você é. Ao contrário, no currículo você coloca lá suas habilidades técnicas,
a experiência onde você trabalhou. Isso você também consegue lá no LinkedIn, no seu perfil. Mas você consegue no LinkedIn mostrar habilidades que vão além do que está no seu currículo. Você pode escrever sobre o dia a dia do seu trabalho, você pode escrever sobre coisas que te inspiram, ensinar algo para alguma pessoa, falar de uma situação que aconteceu ali no mercado de trabalho, ou com o seu colega, ou com o seu chefe. E empresas, principalmente, podem usar o LinkedIn e devem para mostrar o que vai além da marca dela, o que as pessoas não sabem sobre aquela marca. Então, assim, as causas que aquela empresa apoia, a cultura corporativa daquela empresa, os eventos que ela participa, como elas treinam seus funcionários, como elas lidam com seus clientes. Então, essa é uma ferramenta incrível para o mundo aí do business. E aí, primeiro ponto, por que criar uma company page no LinkedIn? Por que eu tenho que ter uma conta lá na página do LinkedIn? Muita gente, eu acho que as pessoas estão fazendo menos isso, mas tanto no Facebook quanto no LinkedIn, tem muita gente que não entende a diferença de um perfil pessoal para uma página de uma empresa. Existem diferenças até nas possibilidades que isso dá para o usuário. Um perfil é o da pessoa, que vai ter a fotinha da pessoa, vai falar as experiências profissionais, você pode colocar suas habilidades, você pode dar recomendações, receber, colocar os seus certificados. Já uma company page é para uma pessoa achar a sua empresa no LinkedIn. A company page, ela é ótima para você também recrutar pessoas para sua empresa, para você falar aquilo que vai além da sua marca, mostrar um pouco dos bastidores, as causas, tudo que sua empresa está envolvida, divulgação de materiais que sua empresa produz. Então, a company page, ela tem essa pegada mesmo, ela é exclusiva para a empresa se posicionar diante do mercado, para os seus clientes, para os seus colaboradores internos. E aí vamos ver então quais as vantagens de se ter uma company page. A primeira vantagem é a questão da conexão. Ela gera engajamento entre a empresa e a equipe. O legal é que quando você tem um perfil no LinkedIn e você fala, olha, trabalho em tal lugar, você está conectado com aquela empresa. Então, a pessoa que acha o seu LinkedIn, ela pode acabar indo na página da empresa, entendendo um pouco mais sobre ela, ou o contrário, a pessoa que acaba ali numa página institucional de uma empresa, pode acabar te encontrando para vocês terem uma conexão, ou terem algum contato, ou questões comerciais, ou questões de relacionamento. Então, aproxima muito as pessoas, os colaboradores com a empresa. Outra coisa é que potencializa o desempenho da sua empresa por meio de técnicas de SEO. Se você acompanhou aqui outros workshops que eu dei, eu falei muito nessa palavrinha aqui de três letras, SEO, é Search Engine Optimization. O que, que é isso? São mecanismos de otimização dos motores de busca. Eu estou falando de Google. Como que eu consigo ser achado lá nas primeiras buscas do Google? Então, eu não sei se você já observou, mas quando você digita o nome de uma empresa, é muito fácil na primeira página do Google você já achar o LinkedIn daquela empresa. Então, isso é uma coisa muito legal que ajuda a sua empresa a ser encontrada e a pessoa acabar vendo as coisas institucionais, enfim, as causas, as vagas que tem abertas. Então, esse ponto é muito legal. E lá dentro do próprio LinkedIn, também tem motores de busca para você achar empresas e pessoas que trabalham lá. Então, isso é bem legal em ter uma company page. Por exemplo, você pode digitar, eu quero encontrar o gerente de RH da empresa tal. É muito provável que você vai encontrar essa pessoa específica procurando lá no buscador. E aí, outra vantagem, você encontra perfis profissionais com acesso a cargos e experiências. Diferente de outras redes sociais, no LinkedIn você consegue achar todo o histórico profissional daquela pessoa, o que em outra rede social você às vezes não consegue. Apesar de lá no Facebook você também conseguir colocar o seu cargo e tal, no LinkedIn, essas informações são muito mais detalhadas e você consegue ver todo o histórico, onde a pessoa estudou, tudo que ela fez, a carreira dela, as empresas por onde ela passou.
Então, e uma dessas empresas pode ser a sua, e é muito legal. Se você não tiver essa company page, como que as pessoas vão vincular o nome delas à sua marca e ter lá com todo orgulho que participou da sua empresa, que desenvolveu um bom trabalho lá? Outra coisa legal é que dá para você criar anúncios. E diferente de outras plataformas, os anúncios no LinkedIn são super assertivos, porque você vai lá direto ao ponto. Olha, eu tenho aqui um produto, um software e eu quero vender, então, para donos de startups de tal segmento. Eu consigo achar essas pessoas no anúncio específico pelo cargo delas, pela região das empresa de, da empresa delas, pela quantidade de funcionário. Então é muito mais assertivo do que em outras redes sociais, principalmente se o seu negócio você precisa entender o cargo dos profissionais para quem você quer vender um produto. Então isso é muito legal. Mas também tem outro ponto. Das redes sociais que a gente usa aqui para comprar a mídia, é uma das mais caras. Mas assim, existe um preço também, né, para essa qualificação tão segmentada das pessoas que você tem que atingir. E você consegue gerar conteúdos que vão além da sua marca, que é o que eu já falei e eu vou mostrar exemplos aqui mais na frente. E você consegue também uma outra ação legal, uma outra vantagem, é que você consegue utilizar botões sociais para gerar engajamento com a sua company page. Já viu quando tem um artigo num blog e aí tem os símbolozinhos do Facebook, do Instagram, do LinkedIn? Ou seja, se você apertar naquele botãozinho, você vai direcionado lá para sua página do LinkedIn para compartilhar aquele conteúdo e divulgar para sua rede de contatos. Então, isso é muito legal quando você tem a company page. E aí, beleza, mas como eu vou ter uma company page otimizada? Aí a pessoa, ah, legal, quero fazer então uma company page para o meu negócio, acho que tem tudo a ver para mim. Mas assim, o que muitas pessoas não sabem é que quando você vai criar uma company page, você necessariamente tem que ter um perfil pessoal. É igual quando você vai criar uma página lá no Facebook. Você tem que ter o perfil da pessoa para então, através desse perfil, você criar a página da empresa. Só que esse perfil não pode ser um perfil fake, porque essas ferramentas, elas estão cada vez mais modernas e inteligentes. E elas entendem o que é fake e o que são pessoas reais. Baseado no seu comportamento, nas coisas que você insere, que você posta, ou quão completo está o seu currículo. Então, é essencial que você tenha um perfil pessoal no seu LinkedIn para criar essa company page. E aí, nesse perfil pessoal, eu sei que não é o foco desse workshop, que a gente está trabalhando mais na pegada para empresas, mas é legal você preencher tudo, deixar o mais completo possível, todas as suas experiências. É, tem como você pôr uma breve descriçãozinha sobre você. Quanto mais completinho, mais chances você tem do seu perfil ser considerado pelo LinkedIn um perfil campeão. E tem várias vantagens de ser um perfil campeão, inclusive ser mais encontrado facilmente, ter mais acesso às oportunidades que o LinkedIn oferece. Outra coisa é que você tem que ser ativo e se conectar com as pessoas, justamente para o LinkedIn não achar que você é uma conta fake. Então, vai nas pessoas do seu círculo, vai lá, manda para sua lista de contatos convidando para participar do LinkedIn, vai se conectando com pessoas com interesses semelhantes do seu, participa, posta, que isso tudo ajuda. E você tem que estar trabalhando na empresa, que o seu quem é o dono da página, ele tem que estar vinculado com essa company page. E aí, além da pessoa que cria, você também pode ter administradores para ter acesso àquela página. Por exemplo, o LinkedIn aqui da Voito foi criado pela conta do Thiago, que é o dono da empresa, mas eu, como gerente de marketing, tenho acesso e tenho uma conta lá como administradora para poder mexer, para poder postar, para minha equipe conseguir mexer. Então, é outra curiosidade que talvez você não saiba. E aí, para sua empresa, é legal você criar um bom avatar e uma boa capa, porque o visual conta muito. Não adianta nada você ter uma company page e dar aquela sensação de um desleixo. Não tá uma foto legal, não tem o avatar da logo da sua empresa, ou também não tem uma capa ali legal no topo da página. Então, assim,
Pensa que é uma vitrine da sua empresa, então capricha nessa vitrine, faz uma arte legal, olha de outras empresas como elas fazem, coloca uma coisa institucional ou pode ser também algo que está acontecendo na sua empresa, um evento, enfim, mas capriche nisso. Complete as informações da página. Lá tem um lugar que significa assim, tá escrito sobre. E aí é onde você tem que falar sobre o que é a sua empresa, endereço, e-mail para contato, telefone, ali é a chance que você tem de dar os dados da sua empresa para a pessoa conhecer. E tem várias outras coisas na página que você consegue colocar para a pessoa entender um pouquinho mais sobre o que é a sua empresa. Até porque se você resolver divulgar uma vaga lá pelo LinkedIn para tentar recrutar pessoas por lá, as pessoas, a primeira coisa que elas vão fazer é ir lá na descrição da sua empresa para ver se elas se identificam, né, com a proposta, com o produto ou serviço que aquela empresa vende. E também é muito interessante você colocar o link do seu site na company page, porque ela pode ser também um ótimo canal para as pessoas irem lá para o seu site e conhecerem mais ainda e se aprofundar sobre o seu negócio. Então, vamos lá. Você deve estar pensando, beleza, Ana, mas que tipo de conteúdo que eu faria numa company page? Ó, tem vários exemplos. Tem empresa que foca muito nessa questão de sustentabilidade, que é algo que a gente vê aí, que o mundo está gritando, que realmente é um assunto muito importante e que cada vez mais muitos clientes valorizam isso numa empresa. Às vezes, você não compra exclusivamente pelo produto ou serviço, mas você compra muito sobre aquela empresa, elas têm os mesmos valores que você. É por isso que existem os veganos, por exemplo. Eles têm uma ideologia de, olha, não quero consumir nada do mundo animal para preservar a natureza, porque eu acredito nessas causas ambientais e eu só vou consumir de empresas que tiverem esse mesmo pensamento que eu, porque senão aquela empresa não me representa e não quero consumir nenhum produto nem receber nenhuma informação sobre ela. Então, é muito importante a empresa se posicionar em relação a certos assuntos, principalmente se isso for algo que ela valoriza. A gente pode postar sobre eventos, sobre causas que a empresa defende, sobre bastidores da empresa. Pode aproveitar esse momento para valorizar os colaboradores que estão ali com você, para mostrar para os seus clientes o valor que eles têm na sua empresa. Marcos importantes como a empresa completou 10 anos de mercado, ou conseguimos 30 mil clientes, ou estamos, enfim, marcos importantes, datas importantes, artigos, e-books, vídeos, palestras, enfim, entra a parte mais legal que eu acho. Vou mostrar para vocês alguns exemplos de conteúdos de algumas company pages que eu trouxe aqui para vocês. Esse primeiro exemplo é do Boticário. E aí eles estão falando que em setembro a fábrica que fica na Bahia completou 5 anos de existência. Então eles estão parabenizando todos da empresa que estiveram envolvidos nessa trajetória. Então aqui eles trouxeram fotos de alguns funcionários, alguns marcos importantes. Então um conteúdo super interessante que a Boticário fez. Outro conteúdo interessante, eles pegaram e criaram uma série onde eles trazem os estagiários para falarem do programa de trainee, de como foi essa experiência. E aí eles deixam uma coisa mais humanizada. E aqui até dá para ver que essa estagiária, ela é de outra religião, então mostra a questão da diversidade. Então, outro conteúdo muito legal. E aí eles usam uma hashtag, fazer bonito é o nosso negócio. Então, assim, é uma forma super legal de você criar um conteúdo para que outras pessoas, outros possíveis trainees e estagiários se interessem de se inscrever e participar e fazer parte um dia do Boticário. Outra coisa legal, eles pegaram aqui a diretora jurídica que participou de um evento e aí postaram como se fosse uma cobertura mesmo, ó, a Fabiana participou do evento tal e ela trouxe várias reflexões e aí fala um pouquinho da feira e aí, ou seja, coisas que a Boticário participou. Então, exemplos de conteúdos muito legais da Boticário. Outro conteúdo muito legal que eu vi foi da Unimed.
que aí eles fizeram conteúdo sobre Setembro Amarelo, que é uma causa que eles defendem e que tem tudo a ver. Poxa, eles são um plano de saúde, eles trabalham com a saúde das pessoas. Então eles fizeram um vídeo muito legal da campanha falando do Setembro Amarelo. E uma coisa, gente, que eu descobri hoje fazendo esse conteúdo para vocês. Olha que interessante, eu não sei se todos sabem disso, eu não sabia. Existe uma hashtag que é usada no LinkedIn, no Facebook, que é hashtag pra cego ver, pra todos verem. Que aí, essa hashtag que funciona pra você descrever o que que tem na imagem ou no vídeo. E aí eu não sei exatamente como que funciona, se é um plugin, alguma coisa, pra comunidade surda, muda, conseguir entender esse texto por áudio. Então, assim, muito legal. Eu vi que várias empresas grandes que a gente trouxe aqui utilizam dessa ferramenta. E aí eu fui estudar um pouquinho da história. Essa iniciativa veio de uma deficiente auditiva que teve essa ideia de transformar as redes sociais em algo mais inclusivo. E aí é muito legal você ver que um plano de saúde tem essa preocupação. Olha só como que isso mostra que essa empresa conseguiu ir além da marca dela para levar um conteúdo super relevante para o público dela. Outra que eu achei sensacional foi da Renner. Eu não sei se vocês sabem, mas a Renner é dona da Youcom, que é uma loja que faz parte do grupo. E aí eu achei esse post sensacional. É uma. Aí tem aqui também, ó, para o cego ver. Olha que legal na descrição. Na imagem temos uma manequim negra deitada sobre a grama com o braço para cima, num clima relaxado e confortável. Ela veste uma camisa rosa com óculos escuro pendurado na gola da camiseta. Olha que legal, é a descrição para a pessoa ter noção de que é a imagem que está ali naquele post. E aí eu vou ler esse porque ele é sensacional. Você já conhece a Yolanda? A Yoyo, para os íntimos, é a manequim da Youcom. Ela é quem assume o Twitter da marca e invade o Instagram Story de vez em quando. Ela tem tudo a ver com a vibe da Youcom, alto astral e super zoeira. Quer conhecer a Yoyo e acompanhar as dicas de moda e os conselhos que ela dá? É só ficar de olho nos canais da marca, Twitter, Instagram, loja Youcom. Olha que maneira divertida, legal e descontraída. A company page da Renner conseguiu canalizar as pessoas, criou todo um personagem super inclusivo, uma manequim negra e tal, descolada, que tem a vibe ali da marca, pra ir lá e canalizar essas pessoas para elas conferirem o conteúdo que a Youcom produz nessas duas outras redes sociais, que é o Instagram e o Twitter. Então eu achei esse post sensacional. Outra coisa muito legal que a Renner fez, ela fez uma promoção para clientes que têm o cartãozinho da loja. E aí tem um depoimento dessa cliente. Então é a marca se envolvendo com o cliente, trazendo vídeos, humanizando isso e dando benefícios para clientes que têm o cartão deles. Então, assim, muito legal. E aqui, ó, continua a hashtag para cego ver. Outra que eu adoro essa company page é da Rock Content, que eu também falo super dessa empresa aqui nas lives. Eles fizeram um videozinho super divertido e super animado para comemorar o Dia do Consumidor, Dia do Cliente, na verdade, que foi dia 15 de setembro. E aí é muito legal, você pode aproveitar a sua company page então para aproveitar datas comemorativas ou relevantes para o seu negócio. E aí é simplesmente um postinho institucional com o objetivo mesmo de engajar. Olha só, 104 pessoas curtiram, amaram, bateram palminhas. E aí, outro post que eu adoro lá na Rock Content é essa ação que eles fazem, a cultura da empresa. Eles têm muitos funcionários. E aí, eu não sei se é uma vez no mês ou na semana, eles pegam algum cachorrinho de um dos funcionários e deixam esse funcionário levar o cachorrinho para a empresa para ficar lá no dia a dia da galera. E aí, depois eles pegam, criam esse conteúdo nas redes sociais para as pessoas entenderem como o clima lá é mais descontraído. Olha só, as vantagens que tem de trabalhar lá. Você pode levar seu cachorro um dia. E aí, falando que sexta passada foi a visita. É uma série que eles criaram, ó, o Dog Star. Ah, aqui a casa, a cada 15 dias, um dos nossos hawkers, que é o jeito que eles chamam os colaboradores da empresa, pode trazer seu pet para conhecer a empresa.
Saiba mais sobre nosso novo colaborador, o Jorginho, de 7 anos. Olha que bonitinho, Jorginho. Aí eles ainda falam um pouquinho da personalidade do pet. O Jorginho é bem tranquilo, fica atrás da sua dona o dia inteiro e quase passa mal quando ela volta para casa. Na sua visita foi necessária atenção redobrada dos rockers para não esbarrar em Jorginho, já que ele é conhecido por ser muito pequeno. Aí aqui tem a dona do Jorginho e o cachorrinho. Olha que conteúdo super legal e diferente e que engaja muito as pessoas. Outro artigo muito legal que eu achei foi da Nubank, que aí é uma forma diferente que tem de você conseguir pessoas para se sentirem atraídas para as vagas que você oferece. Então, em vez de falar que eles estão com vagas abertas para o processo tal, olha o que eles fizeram. Estamos crescendo e precisamos de pessoas que queiram se juntar à nossa Revolução Roxa. Se você é uma delas, separamos 7 fatos que você precisa saber sobre como é trabalhar no Nubank. Então, eles fizeram um artigo falando como é trabalhar nessa empresa. E olha só, 2.292 pessoas se engajaram com esse post. E com certeza, um volume muito maior de pessoas clicaram no artigo e se interessaram e tiveram essa curiosidade ou vontade de trabalhar nessa empresa. E aí, é muito legal esse outro post aqui também deles, falando que 64 anos, 85 cachorros e um cartão de crédito. Conheço a história da cliente Lucy e da XP Hannah, que se conheceram pessoalmente após o atendimento do Nubank. Olha que legal esse conteúdo. Eles humanizaram a relação entre a cliente e a atendente para elas se conhecerem. Gravaram isso e mostraram como que é ali a realidade da empresa, como que é esse atendimento com o cliente. E assim, muito sensacional esse conteúdo. Outra que eu achei muito legal foi da Ambev, que aí eles têm também tipo uma sériezinha. Ó, hoje o nosso sextou aqui na Ambev foi diferente. Nosso time saiu às ruas para debatermos o consumo inteligente de bebidas alcoólicas. No dia de responsa 2019, nossa mensagem foi clara: a gente quer que as pessoas bebam certo, ou seja, com moderação. E para a gente ajudar quem bebe cerveja a tomar a decisão correta, as marcas Brahma e Skol vão disponibilizar água de graça nos seus principais eventos até o final do ano, começando hoje com o rodeio de Jaguariúna. Então, olha que legal, eles defendendo a causa. Apesar de sermos uma empresa que vende bebida alcoólica, nós estamos preocupados com os nossos clientes. Nós estamos preocupados porque a gente sabe que o nosso produto exige moderação. E aí eles até divulgaram o que que eles estão fazendo, o que que essas marcas estão fazendo para ajudar os seus clientes a beber com mais moderação. Então mostra a responsabilidade da empresa, o que ela se preocupa. E outra da Ambev muito legal é que eles fizeram a visão de negócios do Jornada para o Futuro, um projeto de parceria com a companhia de talentos. E é muito legal e dá muito engajamento você postar coisas que acontecem na sua empresa, seja um treinamento que todo mundo participou, um evento, uma parceria que você fez, ou você levou a sua empresa para um evento para se capacitar. É muito legal postar esse tipo de coisa, porque tanto os clientes, quanto as pessoas que têm vontade de trabalhar na sua empresa, quanto os próprios colaboradores, fala tipo assim: poxa, que legal que essa empresa tem essa iniciativa, valoriza isso. E aí a gente tem outro exemplo aqui do Itaú. A Mari, que deu o workshop de inovação Design Think, deu esse exemplo, que o Itaú, ele usa uma das estratégias de marketing deles, acaba sendo as bicicletinhas do Itaú. Porque o que uma bicicleta tem a ver com um banco? Mas ao mesmo tempo, olha a mensagem por trás disso. A bicicleta, ela dá aquela ideia de sustentabilidade, de você não poluir a natureza, andar num transporte que não polui. E aí, quando tem várias pessoas andando na bicicletinha do Itaú, aquela marca Itaú vai ficando forte na sua cabeça. E aí, a página do Itaú usa essas questões das bicicletinhas como um conteúdo relevante para colocar no LinkedIn deles. E aí, eles são outra empresa que fazem daquele recurso lá que eu falei para vocês, para cego ver. Então, é um conteúdo legal. Você pode falar de coisas que tem a ver, que tem conexão com o seu negócio. E outra coisa legal é que aqui eles conseguiram fazer um post onde eles falam assim: olha,
O Banco Itaú assumiu 8 compromissos de impacto positivo que refletem o nosso jeito de fazer negócios, olhando as pessoas para o meio ambiente, pensando em um futuro melhor e promovendo um impacto positivo no mundo. E aí é que ele cita, então, quais são esses compromissos que ele quer firmar com os clientes dele, com um videozinho bem legal. Então, é uma forma que você tem de explorar melhor no que você acredita, qual é o propósito da sua empresa, o que que você se compromete com o seu cliente. E aí a gente tem também o exemplo aqui da TOTVS, que é uma empresa de tecnologia de software, e aí eles estão falando aqui que de uma marca, eles queriam comemorar um marco na empresa, que são mais de 30 mil empresas que utilizam as soluções deles, e aí eles fizeram um videozinho super legal falando tipo assim, como nós estamos presentes no seu dia a dia, desde quando você acorda até o final do seu dia. Então, só para falar mesmo desse marco. E olha só, 1.160 pessoas engajaram com esse conteúdo e acharam interessante. Então, gente, esses são alguns dos exemplos que eu trouxe para vocês. Espero que vocês tenham gostado e tenham tido ideias, insights para criar conteúdos para a company page de vocês. Outra coisa que a gente tem no LinkedIn muito interessante, que a gente falou mais cedo, são os anúncios. Mas então, como anunciar no LinkedIn? Atualmente a gente tem 3 tipos de anúncio. O primeiro é o Sponsored Content, que ele é como se fosse, sabe aquele do Facebook, aquele anúncio que aparece no seu feed, como se fosse um artigo, e a diferença é que lá tem um anúncio, é como se fosse aquilo. Ali no LinkedIn, depois eu vou abrir o meu LinkedIn para mostrar para vocês, é como se tivesse uma timeline de tudo que as empresas que você segue, as pessoas que você se conecta, que elas têm contato. Então, é um anúncio muito usado por muitas empresas. E aí a gente tem também o Text Ads, que é um textinho, um bannerzinho que fica ali do lado do LinkedIn nas propagandas, que é como se fosse uma mídia de display que você pode usar também. E esse que é um dos mais legais que eu acho, que é o Sponsored Email. Eu não sei se vocês sabem, mas lá no LinkedIn tem como se fosse um inbox, uma caixinha em que você troca mensagens ali no privado. E aí tem como você fazer anúncios no privado para essas pessoas. E aí eu quero falar também como fazer uma prospecção ativa no LinkedIn. Muitos não conhecem o termo, mas eu estou falando aqui de social selling. O que que é isso? Social selling é você utilizar as redes sociais para fazer negócios, para gerar vendas. E aí, como que a gente pode fazer isso no LinkedIn? Eu pus aqui alguns pontos principais, mas vou explicar mais detalhadamente para vocês. Primeiro, você tem que criar uma marca profissional, tanto o seu perfil quanto a sua company page, lá bonitinha. Depois você tem que encontrar as pessoas certas, e aí o LinkedIn tem uma série de ferramentas para isso. No próprio motorzinho de busca lá, você consegue pesquisar a pessoa pelo cargo, pelo nome, pela empresa, e você consegue. Tem várias táticazinhas para você acabar achando essas pessoas. Tem um plugin muito legal que muitos vendedores de empresa B2B usam, que se chama Lusha. É uma extensão que você tem no Google Chrome. E aí você, quando tá no LinkedIn de alguém, essa extensão te conta o e-mail e telefone daquela pessoa que você está prospectando. E aí você pode, através de lá, pegar o e-mail ou o telefone da pessoa, entrar em contato e tudo mais. Isso porque você não consegue mandar esse inbox para a pessoa se ela não for uma conexão sua. Então, uma dica é: tem um LinkedIn legal, poste conteúdos relevantes para as pessoas te aceitarem quando você pedir uma conexão, de fazer uma amizade com elas, porque só sendo amigo da pessoa é que você vai conseguir trocar uma ideia. E se você não tem isso, o Lusha é um plugin legal. Ele é pago, mas tem algumas. Você pode usar algumas vezes por dia de forma gratuita e dependendo da quantidade, ele é uma ferramenta paga. Você pode usar, engajar, os seus prospects usando insights, usando cold callings ou cold callings não, cold e-mails. Não sei se vocês já ouviram essa expressão, mas é quando você manda um copyzinho, um textinho
para criar uma empatia com aquela pessoa, tipo insights. Vou mostrar aqui depois para vocês um no meu pessoal, apesar do tempo já ter dado uma meia horinha aqui. Mas você pode usar, tipo, olha, fulano de tal, tudo bem? Você como... Aí, por exemplo, uma pessoa me manda, você como gerente de marketing já passou por tais situações? Isso, aquilo? Se sim, que tal conhecer a minha solução tal? Tem várias empresas que utilizam vários insights disso, ou então mandam algo convidando a pessoa para um evento ou para baixar um material, e aí a partir disso ela começa uma conexão, um relacionamento, para então tentar gerar negócios com essa pessoa que ela está prospectando. E também construir relações fortes, porque aí é algo que no final das contas você só consegue gerar negócios no LinkedIn se você conseguir criar essa conexão e depois conseguir manter esse relacionamento forte. Eu vou abrir aqui o meu LinkedIn para eu mostrar alguns exemplos para vocês. Espero que funcione para a gente aproveitar os recursos dessa nossa tela interativa. Ó, esse aqui é o meu feed do meu LinkedIn. Eu sigo tanto empresas, olha aqui, resultados digitais, ele está divulgando um evento, quanto pessoas. Aqui tá vendo, ó, esse aqui é um anúncio patrocinado, lembra o que eu falei? Aqui outra empresa que eu sigo, pessoas, enfim, essa é a timeline do meu LinkedIn. Aqui é o meu perfil. Então, ó, eu tenho tudo preenchido, eu tenho palavras-chave no meu perfil para as pessoas me acharem. Eu tenho aqui várias coisas que eu interajo com o meu público, tenho as minhas experiências profissionais, certificações, recomendações, projetos envolvidos, mas eu quero mostrar para vocês algumas coisas que eu recebi no meu inbox lá do LinkedIn. Olha só, aquele e-mail lá que eu recebi da Sara Nicola. Ela me mandou assim: Oi, Ana Clara, tudo bem? Veja se algum desses problemas de logística interna é recorrente na Grupo Voito. Ou seja, ela fez um anúncio, ela viu que eu trabalhava na Voito e aí ela listou aqui para mim os problemas, ó. Transtornos com transporte de cargas ou pessoas, falta de organização das operações, alto custo com manutenção de veículos, atrasos com deslocamento de materiais? Se sim, saiba como esses tópicos podem ser resolvidos. Preparamos um material especial que pode te ajudar com dicas para elaboração do planejamento ideal. Ou seja, aqui ela está tentando começar um contato inicial comigo, e aí, dependendo de como eu responder esse anúncio ou entrar em contato com ela, a gente vai iniciar uma conexão e talvez um relacionamento que a Voito poderia até vir através de mim a me envolver com a empresa dela e até virar um cliente. E aí é legal que você pode ir no perfil da pessoa, ver onde ela trabalha, sobre o que ela está falando. Eu também recebo ofertas do próprio LinkedIn para incentivar que eu tenha o plano premium, para incentivar tanto que eu anuncio uma vaga da Voito, quanto às vezes que eu tenho um plano premium para as pessoas me encontrarem melhor. Tem aqui outro da ESPM que eu recebi muito legal, que ó, chegou a hora de começar seu MBA ou Master. Oi, Ana Macedo. A SPM sabe que o dia a dia do mercado nem sempre permite deslocamento para cursar uma pós-graduação. Aí ele foi me falou tipo assim, quais cursos estão com vagas abertas. Então, assim, é uma infinidade de possibilidades que a sua empresa pode fazer. E aí, só para fechar o nosso workshop, eu quero mostrar uma novidade do LinkedIn. Não sei se vocês seguem ou consomem os conteúdos do Ricardo Amorim. O Ricardo Amorim é um economista muito famoso e ele é meio que um influencer aí no LinkedIn. Ele tem muitos seguidores. E agora o LinkedIn ele está com uma função beta que você consegue fazer lives no LinkedIn. Então ele tem feito diversas lives. Essa é uma das lives que ele fez. E aí não está disponível ainda para todo mundo, mas algumas empresas e alguns influenciadores já têm acesso a essa ferramenta. E também, não vi isso na prática, mas já vi que é outra coisa que o LinkedIn está trabalhando, é em fazer stories para o LinkedIn.
também, assim, é tanta curiosidade legal sobre o LinkedIn que não caberia nesse workshop para falar para vocês. Mas tem até como você ter como se fosse um Tinder pelo LinkedIn. Acreditem se quiser. Tem gente que se conecta por lá pensando na profissão que a pessoa tem. Então, assim, é uma plataforma, gente, muito rica, que pode ser muito bem explorada pela sua empresa. E eu espero que vocês tenham aprendido alguma coisa e tenham se inspirado para usar o LinkedIn aí no dia a dia da sua empresa. Bom, o conteúdo que eu passei foi esse. Não temos dúvidas por hoje, mas quero convidar vocês para participar do nosso workshop amanhã. Amanhã a gente vai falar sobre Facebook. O tema do workshop é o que o Mark Zuckerberg não te conta sobre o Facebook. E aí, o que é o intuito desse workshop? Te mostrar como que funciona o API do Facebook e como que a sua empresa pode conseguir mais visibilidade, sendo que o Facebook cada vez mais mostra os seus conteúdos para um número muito pequeno de pessoas que te seguem e que te acompanham. Bom, é isso. Espero que tenham gostado. Espero vocês amanhã. Tchauzinho!